Aí galera, tô mostrando pra vocês como que tá ficando aí, ó, concreto. A gente já tá finalizando a parte do concreto aí, ó. Tive que fazer todo um novo concreto aí, galera, que tava tudo afundando. Aí o pessoal que fizeram essa obra aí, eles tinham jogado só um contrapiso, contrapiso feito farofa, né, em cima do aterro, e fininho e fraco. Aí tava afundando tudo, o piso da cliente aí tava rachando. Aí a gente teve que quebrar tudo e fazer um concreto, que aí embaixo é a terra. A gente já finalizou a parte da cozinha. Essa parte aí que vocês estão vendo dessas bancadas aí, a gente vai tirar tudo. No próximo vídeo aí vocês vão ver a gente quebrando, tá? Isso aí a gente vai tirar tudo, não vai ter mais essas partes, essas pasteleiras embaixo aí não vai existir mais. Essa pia também nós vamos trocar ela, vai ser uma bancada de pia agora, de mármore, tá? Esses mármore vai continuar, só que não vai ter mais essa parte embaixo aí de parede, tá? Ela vai ser só suspensa, tá? Ok, galera? No próximo vídeo aí vai estar mostrando a gente quebrando isso aí pra vocês verem. Valeu!